Bom pessoal, eu sou o Vini, sejam bem-vindos ao meu canal e nesse vídeo vou mostrar para vocês como ativar e desativar o som da tela de bloqueio no seu Xiaomi 13C e 13 Lite. Primeiro a gente vai entrar no ícone de configurações, vai descer até a opção de sons e vibração e aqui agora você vai descer para baixo até configurações adicionais. Nesse caso você vai descer para baixo novamente até reproduzir som ou bloquear dispositivo. Desativa essa opção e ativa quando você quiser, que no caso seria o som da tela de bloqueio, beleza? Então rapaziada, se eu te ajudei, por favor não esqueça do like, deixe seu comentário aqui embaixo e se for possível, se inscreva no canal para mais vídeos.